Minha mulher, é o quê? Meu marido, criança está doente. Mas esse dinheiro não temos para ir no hospital. Mas eu não deixei dinheiro de ir com ele no hospital. Eu fui no hospital. Fui, lá só me deram receita. Então, minha mulher, quase alguém vai no hospital. É para levar remédio. Você não comprou remédio. Pô. Dinheiro não chega. Lá me cobraram muito dinheiro. Cobraram quanto? Me cobraram 2.000. Agora 2.000 eu vou levar onde meu marido. Mas esse criança está onde? Está aí, está a dormir. Então, assim, minha mulher, vamos fazer como? Eu assim não tenho mais outro dinheiro. Eu não sei, tens que fazer qualquer maneira. A criança está mal, a pessoa está aquecer, está muito doente a criança, só está chorando. Minha esposa, eu aí dinheiro que consegui, só consegui comprar esse arroz, cebola, óleo, para comermos jantar, para aguentar amanhã para almoço. Eu não sei, mas tens que fazer qualquer coisa. Não, amor. Eu não tenho o que fazer, meu amor. Eu não sei o que fazer mais. Tens que fazer qualquer coisa, faz da maneira, que vai faltar mal. Minha mulher, eu nem sei o que vou fazer mais. Não tenho mais nada de fazer, minha mulher. Está mal, criança. Tá bem, meu amor. Leva lá, tá. Eu vou ir fazer coisa maneira. Tá bom. Sim, vizinha. O quê? Ah, essa situação do teu filho, acompanhei. Mas assim não posso te acompanhar para o hospital. Vou num sítio aí, meus amigos estão me esperar num bar, vamos curtir. Não, gasolina que eu tenho no meu carro. É só de eu ir lá onde vou e voltar. Não tem gasolina de levar para o hospital. Não, vizinha, vai me desculpar, não. Não, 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 eu estou me esperando lá, gasolina que eu... Não, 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 essas brincadeiras não. Minha mulher, já cheguei. Já consegui coisa, dinheiro, mas pode já arrumar para ir no hospital agora com criança. Sim, mas vamos lá comer primeiro. Ah, tem cima, né? Sim. Faleceu? Minha mãe, minha mãe. Fala lá, minha mãe. Meu amor, fala. Forte, não sei se está doente. Não sei assim, meu amor. Amor, calma lá. Eu vou levar a pasta, vou pôr dinheiro. Vou no hospital com criança. Quando eu volto, vou fazer o que fazer. Mesmo caso, eu vou penhorar. Só para você poder ir onde está sua mãe e ver em perda. Seja lá forte, não sei se está doente, meu amor. Está percebendo? Seja da força, meu amor. Deus repara para todos.